Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E o vídeo de hoje é mais um vídeo de comprinhas. E as comprinhas de hoje estão bem aleatórias, gente. Tem comprinha lá da C&A, tem da Shopee, tem da Lovito, tem coisa pra casa, roupa, enfim, uma mistureba só. Não são muitas comprinhas, mas eu decidi aqui trazer pra vocês, porque eu sei que vocês adoram. Então, se você gosta tipo de vídeo, já deixa seu like aí, se inscreve se não for inscrito e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Bora pro vídeo? Gente, vou começar com essa comprinha aqui que chegou hoje. Eu pedi ontem ou foi anteontem lá do Shopee, que é esse top aqui, olha, essa blusinha. Eu tava doida por um top branco, gente, assim, olha, desse jeito, assim. E eu tenho vários tops brancos, gente, mas eu sou muito desastrada com peça branca. Então, a maioria tá ali sujinho de base pra lavar. E eu preciso de um pra levar na viagem. Então, eu decidi pegar esse aqui, que tava super, super baratinho. E ele chegou muito, muito rápido. O material é um material, assim, bem grossinho, gente. Olha isso, super, super. Super grosso. E esse aqui, ó, peguei no tamanho P. Ele é da Shopee Brasil. Levou só 2 dias pra chegar. Aliás, pedi ontem e chegou hoje. E o preço dele foi 20 e poucos reais. Vou deixar o link de tudo aqui na tela pra vocês. Na tela não, na descrição, né? E esse aqui, gente, eu já vou provar ele agora. Eu costumo provar as peças só no final, mas esse aqui eu vou provar agora, porque eu tô achando que não tá combinando esse blazer aqui verde com preto. Não sei porquê, não tô gostando dessa composição aqui no vídeo. Então vou colocar aqui com o branco rapidinho. Pera aí. Pronto, gente, rapidinho. E olha, serviu certinho. Antes de colocar o blazer, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, serviu certinho, não fica marcando. Tecido muito grosso, olha, estica bastante. Peguei no tamanho P, ficou ótimo. Nota 10 de 10, gente. Qualidade e acabamento, assim, impecáveis. Ai, agora sim, combinou mais com o verde. Olha como deu match. Branco com verde, olha, combinou mais que o preto, né? Com certeza. É verdade. Nota 10 de 10 pro top, gente. E agora vamos pras comprinhas da Lovito, que, gente, essas comprinhas aqui eu peguei da Lovito Nacional, que agora a Lovito, ela tá fabricando as peças aqui no Brasil. Então, é ótimo pra gente, né? Que agora a gente não precisa se preocupar com taxa, porque agora a taxa é zero. Ainda tem poucos produtos por lá, mas eu vou deixar aqui na tela pra vocês como é que faz certinho. Você vai entrar lá no site da Lovito, vai clicar em taxa zero, e aí vão ter as peças disponíveis aqui pro Brasil. Por enquanto, só tem 2 páginas, tem poucos produtos por lá, mas eu já comprei, já fiz uma comprinha pra testar quanto tempo demora pra chegar, né? E chegaram super rapidinhos. Eu comprei 3 peças da Lovito Brasil, gente. E uma foi esses shortinhos aqui, ó. Já a gente prova, mas deixa eu mostrar aqui certinho pra vocês, como eu sempre faço. Ele é um shortinhos, assim, em alfaiataria, olha, curtinho, muito bonito. O acabamento dele é, assim, muito, muito bom, gente. O tecido é aquele que a gente já conhece mesmo, poliéster, não tem jeito. Mas ele não é um poliéster, assim, da pior qualidade, não. Ele lembra muito, muito um crepe, gente. O acabamento dele é, assim, impecável. Não veio com nenhuma linha solta, nada fora do lugar. Olha, ele tem esses passantes aqui na frente, olha, tem bolsos aqui na parte... Bolsos não, tem zíper aqui na parte de trás. Tem bolso também, ó, tem bolso aqui na parte da frente. Um shortinhos muito bonitinho. Eu tô achando que esse aqui, ele não vai nem caber. Parece que a forma dele é pequena, ó. Pedindo tamanho P, mas ele é assim, bem pequenininho. Vamos ver se cabe já já. O preço desse aqui foi R$33, super baratinho. Ele tem outras cores por lá, pelo menos tinha. Vou deixar o link aqui na descrição. E aí, eu peguei também essa calça aqui, gente, que é uma calça em alfaiataria, muito, muito bonita. Meu Deus, gente, eu tô surpresa com a qualidade desta calça. Vocês não estão entendendo. Que calça mais incrível, gente. Olha, ela tem elástico aqui na parte de trás, tá vendo? Aqui na parte da frente ela tem esses botõezinhos aqui, olha. E ela é uma calça comfy, ela não tem zíper, tá vendo? Não tem nada, ela é uma calça assim comfy, perfeita aí pros looks, os aerolooks, né? Coloca ela com um topzinho branco igual eu tô aqui, gente, fica show. Tô até pensando se eu vou com esse aerolook aqui, viu? Ou voltar na ida ou na volta, não sei. Porque é muito, muito confortável. O tecido dela é tipo um linho, olha. Tipo um linho mesmo, ó. Tá dando pra vocês verem? Olhem esse sensorial, gente. Não reparem na minha unha, porque eu não fiz...
Mas é uma calça assim de extrema qualidade. Eu nunca vi uma peça assim na Lovito de tamanha qualidade, gente. E o preço dela foi super baratinho também. Foi 50 e poucos reais. Vou deixar aqui na tela pra vocês. Mas foi muito, muito, muito barato, gente. Essa daqui eu peguei ela no tamanho S também. Espero que sirva. E sério, gente, ela tem bolsa aqui também, ó. Eu peguei essa calça aqui, eu comprei essa calça pra usar em casa. Mas não. Essa daqui não vou usar só em casa, não, porque ela é muito, muito bonita. Tô até pensando em viajar com ela. Vamos ver aí. Muito, muito linda. Espero que sirva. Já tirei o blazer, que tá um calor aqui hoje, gente, ainda com essas luzes aqui que esquentam bastante. Peguei esse outro top aqui. Essas três comprinhas que eu fiz, gente, eu fiz tudo num dia só e demoraram bem pouco tempo. Eu não lembro ao certo quanto tempo chegou, mas foi menos de uma semana, não lembro se foi 2, 3 dias. Vou deixar aqui na tela certinho o tempo que demorou aqui pra vocês, mas foi super rápido. Por já estarem aqui no Brasil, né, e livre de taxas, eu achei que super compensou. E aí eu peguei esse topzinho, gente, que é um top muito, muito bonitinho também, olha. Ele é assim, caneladinho, olha, curtinho, uma graça. Eu amo esse tipo de peça, gente, pra usar aí por baixo de blazer, pra usar sozinho assim também no calor, coloca com uma calça cintura alta. Eu acho uma peça chave coringa que todo mundo tem que ter. Eu tenho vários, e esse aqui ele estica bastante, ó, material super bom. E ele tem outras cores também lá no site. Ele tem, acho que no branco, se eu não me engano. Vou deixar aqui certinho pra vocês. E o preço dele também foi super, super baratinho, gente. Esse aqui super compensa. Eu acho que foi menos de 20 reais. Vou deixar aqui na tela pra vocês. Ainda da Shopee, gente, eu peguei esse organizador aqui, gente. Eu tô viciada nas coisas de casa de Shopee. Tem tanta coisa incrível por lá. Inclusive, eu tô fazendo lives quase que diariamente lá no aplicativo, entre 12h30, 14h. Eu sempre tô fazendo live por lá, gente. Me acompanhe lá. Já inclusive, encontrei umas lindonas aqui do canal lá na live também. E aí, eu peguei esse organizador aqui, ó. Que ele foi super, super baratinho. Eu tava arrumando meu guarda-roupa esses dias e eu ainda não acabei. E aí eu vi que tava tudo muito bagunçado, assim, tudo muito fora do lugar, né? E aí eu decidi investir nos organizadores. Peguei um lá da Shein, peguei esse aqui pra ver se era bom e já vou pegar mais, ó. Ele vem assim, desmontado, aí quando você monta ele fica assim, uma caixinha, tá vendo? Muito, muito top, gente. O material dele é assim, muito resistente, ó. Ele vem aqui na parte da frente com uma alcinha, na parte da frente não, nas duas partes, ó, ele vem com essas alças aqui, ó, tá vendo? Lindo, lindo, lindo. Perfeito, eu acho que vai me ajudar demais a manter minhas coisinhas organizadas, que tá uma bagunça só. E o preço desse aqui foi R$19,90, super, super baratinho também. Nossa, gente, um achado. E aí, gente, eu peguei essa mochila aqui, olha, lá na Shopee também, que é uma mochila muito, muito bonita. E eu peguei essa mochila aqui, gente, na intenção de levar ela na viagem do avião, né? Porque eu não quero despachar mala, eu não gosto de despachar mala, eu tenho medo de perder. Eu também vou dormindo no voo, então quando chegar lá já ia ter toda aquela confusão da lua não saber direito onde que é e tal. E aí eu decidi que não queria despachar mala. Enfim, aí eu peguei uma mochila, uma não, duas, né? Uma pra mim, uma pra ela, e vou levar uma mala, que é aquelas malas que pode ir até 10 quilos, né? E essa mochila aqui, ela é muito, muito bonita, gente. Olha a cor dessa mochila. Lá tem várias cores no site, mas eu queria exatamente assim, uma bege, porque eu achei que essa daqui ia ser minha, né? Mas não, já comprei outra pra mim que eu vou mostrar ali pra vocês já já. Essa daqui ficou pra Luane, olha. Ela é muito, muito bonita. Tem vários compartimentos, olha só. Tem lugar pra colocar tudo que você quiser, gente. Olha, tem compartimento aqui, tem mais zíper aqui. Aqui dentro, olha, ela é assim, bem espaçosa, tá vendo? Ainda tem essa parte aqui que cabe bastante coisa. Aqui na parte de trás, ela tem um compartimento secreto, olha, tá vendo? Com um zíper aqui, que você pode colocar aqui suas coisas de valor. Aqui na parte da lateral, tem o lugar de colocar aqui a garrafinha de água dos dois lados. E, gente, ela veio assim perfeita, sem nenhum defeito. Cabe muita, muita coisa aqui dentro. Serve tanto para você, para as crianças, né, levarem para a escola, para os adultos também levarem para a faculdade.
faculdade, enfim. No meu caso, a gente vai levar pra viagem e depois a Luane vai continuar usando aí pra faculdade. Linda, linda, linda. E essa aqui, ela foi super, super baratinha, gente. Vocês não acreditam no preço. R$55 por uma peça dessa. A qualidade é incrível. Sem zero defeito, sem ter o que falar. Não sei como que eles conseguem manter esse preço. Lá tem diversas outras cores também. Tem rosa, tem preto, tem vermelho, tem azul. Mas, na minha opinião, essa daqui é a mais bonita. Só que tava esgotada. Essa daqui é a que mais vende também. Eu demorei 2 dias pra conseguir comprar ela, gente. Eu coloquei no carrinho, eu queria essa daqui. E aí eu fiquei esperando voltar. Quando voltou, fui lá e comprei. Chegou super rapidinho também. Levou o quê? 3 dias pra chegar? Foi super rapidinho, super recomendo. E aí, gente, eu vi um videozinho lá no, na rede vizinha com uma mochila dessa daqui, ó. Que essa daqui é específica pra viagem, né? E como eu quero levar muita coisa e não tem espaço, eu vi que essa daqui cabia muita, muita coisa, mais que aquela lá. E aí eu resolvi investir numa dessa daqui, ó, pra mim. Linda, linda, linda também. Olha o modelinho dela, tá vendo? Ela tem aqui vários compartimentos aqui na frente. Cada um desses aqui é um zíper, gente. Olha que coisa mais linda. Aqui, olha, ela tem bastante espaço também. Ela tem espaço, inclusive, pra colocar sapatos. Olha, gente, quanto de coisa que cabe aqui dentro. É quase uma mala, tá vendo? Ó, tudo muito bem acabado, com zíperes, com divisórias. Enfim, ela tem espaço pra sapato, pra notebook, pra livro. Enfim, ela é enorme. Essa daqui, ela também tem um compartimento secreto aqui atrás, olha. Tem um espaço também aqui pra você colocar a garrafinha de água. E ela cabe muita, muita coisa. Eu gravei um videozinho lá pra rede vizinha, mostrando tanto de coisa que cabe aqui dentro, gente. Depois quase que eu não consegui fechar com uns 10 quilos mais ou menos de peso nas minhas costas. Uns 10 não digo, mas uns 5 com certeza ficou. Eu coloquei mais de 20 peças de roupa aqui dentro, maquiagem, coloquei os remédios, coloquei tudo. Fiz um videozinho completo, vou deixar rolando aqui pra vocês. Ela é assim, nota 10 de 10. Acabamento também, olha, tudo, tudo perfeito. E a minha eu peguei no rosa, porque eu amo rosa, né? Mas tem diversas outras cores por lá também. Tem preto, tem vermelho, tem lilás. Enfim, uma mais linda que a outra. Mas eu amei demais isso daqui, gente. Meu xodózinho. Ah, e o preço dessa aqui foi um pouco mais caro que a outra. Na verdade, foi o dobro, né? Aquela lá foi R$55. Essa daqui, ela tá na promoção agora. Ela tá por R$97, mas eu paguei acho que R$110. Mas não me arrependo não, gente. Super compensou. Além de tudo, ela é impermeável. Perfeita. Mais uma comprinha, gente, dessa vez na C&A. Essa daqui é recente, hein? Acabei de comprar. Essa daqui eu nem comprei pelo aplicativo, gente. Eu tava passando na C&A lá do centro. E aí eu vi essa saia que eu tava doida por ela há muito tempo. Achei no meu número, só tinha uma. Não pensei duas vezes. Falei, se eu for levar pelo aplicativo, vai demorar uma semana pra chegar. E daqui uma semana eu vou estar viajando. Então, eu vou levar logo daqui, que é mais garantido. E olha só como ela é linda, gente. É uma saia midi branca, perfeita. Na verdade, ela não é branca, não. Ela é um off-white. Maravilhosa, super confortável. Tem elástico aqui no cós, olha. E ela é assim, três marias. Gente, uma peça dessa daqui, você coloca com uma blusinha, com tênis, fica show demais. Inclusive, eu acho que eu vou viajar com ela, não sei. Gente, eu tô muito na dúvida qual look que eu vou. Quando esse vídeo aqui sair, eu acho que eu já vou ter até voltado, porque eu tô gravando tudo antes pra poder guardar as coisas. Mas enfim, vocês vão saber. Inclusive, eu vou gravar vídeo montando arrumando a mala, vou gravar vídeo de tour por lá, vou mostrar tudinho pra vocês, gente. Eu sei que o YouTube me flopa quando eu posto vídeos diferentes assim, vídeos de vlog, mas vai ficar registrado aí também, né? Porque é minha primeira viagem internacional, então eu quero deixar aí registrado pra no futuro ver, então vou compartilhar tudinho com vocês. Essa daqui, o preço dela tá R$139,90, eu peguei ela no tamanho 36. E aí, lá na frente, tinha inaugurado uma loja hoje, gente. Eu tava na inauguração. Sem querer, eu entrei na inauguração. Que eu tava na C&A comprando essa saia aqui. E tava ouvindo um barulho lá fora. Quando eu fui ver, tava inaugurando uma loja. E aí, né, não deu outra. Peguei essa blusinha aqui, olha, da Kaedu. Aqui em Guarulhos não tinha Kaedu ainda, gente. Agora já tem duas. Tem uma no shopping. Correi!
Era os Correios, gente. Mais uma comprinha do Shopee. Já já eu mostro pra vocês. Mas enfim, voltando aqui à blusinha, a Luane foi comprar as coisas dela lá na loja nova, né? Na Caidu. Achou um monte de coisa lá por lá, super baratinha. Blusinha, R$19, enfim. E aí eu tive que me controlar, porque eu já tinha comprado as blusinhas tudo, mas trouxe uma blusinha também, gente. Peguei essa blusinha aqui, R$19,90. Super baratinha. Uma blusinha assim curtinha, olha, basiquinha, pretinha. Mas eu amei. Eu gosto desse tipo de blusinha aqui. Tá por R$24,90, mas ela passou por R$19,90 lá. Achei super, super bonitinha. Peguei no tamanho M. Eu não sei se a Caidu tem loja online. Depois eu vou ver. Se tiver, eu vou deixar o link aqui. E aí, acabou de chegar este boné aqui, olha, lá do Shopee. Por quê, gente? Porque quem assistiu um dos últimos vídeos lá de comprinhas da Lovito, viu que eu pedi um boné verde pra Luane. E aí, eu queria um também, porque como eu tenho melasma e eu vou pra um lugar onde o sol é muito forte, tô levando chapéu, mas tem lugar que o chapéu não fica legal, né? Que é mais legal você usar um boné, assim, com um look mais casual. E aí, eu peguei esse bonézinho aqui também, olha. Muito bonitinho. Olha só que graça. Ai, serviu certinho. E, gente, é sério, um boné desse por aqui é muito, muito caro, muito caro. R$50, R$70, assim, na loja, né? E aí, no Shopee, eu paguei ele bem baratinho. Comprei ontem também, hoje já chegou. A Shopee tá com entrega, assim, muito, muito rápido, que eu acho muito legal. E vou usar bastante lá na viagem, gente. Vou usar bastante, porque não posso pôr essa cara aqui ao sol, né? Não dá. E vamos aqui para os shortinhos, gente. E eu gostei bastante dele. Eu achei ele, assim, uma graça. Muito bonitinho, gente. Serviu certinho. Porém, eu achei ele curto, curto demais. Por ser um shorts, assim, em alfaiataria, ele poderia ser um pouquinho mais compridinho, né? Pelo menos até aqui, assim. Eu achei ele curto, curto, curto. Vou usar ele na praia, inclusive ele já vai pra minha mala. Mas não sei se na cidade eu vou usar, não, porque ele fica até mostrando um pouco aqui da polpa, tá vendo? Ó, na parte de trás também, ó, ele não fechou até em cima. Ele é assim, bem, bem cintura alta. E ele não fechou até em cima. Eu peguei ele no tamanho P, né? E teria que ter pego o M pra ficar maiorzinho, mais larguinho, pra fechar. Enfim, eu gostei bastante dele, mas assim, achei ele muito, muito curto, muito pequeno. E, gente, eu não tô acreditando que essa calça ficou curta. Ai, que tristeza! Meu Deus, tô quase chorando. O top eu já sabia que ia ficar perfeito mesmo, ó. Ficou incrível, certinho, de extrema qualidade. Vou usar muito. Agora, a calça, gente, criei tanta expectativa nela. Só vou usar dentro de casa. Se bem que tem ali dois dedos, né? Dois dedos não, um dedo. Dá pra desfazer a barra. Talvez eu mande na costureira, porque o material dela é assim, perfeito, gente. Que calça linda, super confortável. Tem elástico aqui na cintura, olha. Mas pra mim, eu achei que ficou muito, muito curta. Muito curta mesmo. Enfim, vou mandar desfazer a barra, porque essa daqui merece. Agora, esse outro look, sim, gente, coube certinho em mim. Eu estou encantada por essa saia, gente. Eu achei ela linda, assim, desde a primeira vez que eu a vi. E ela tem um tecido, assim, bem grosso, muito maravilhosa. Ela esquenta um pouco, gente, esquenta, porque o tecido dela é bem, bem grosso mesmo, olha. Mas ela fica lindíssima no corpo, linda, linda, linda. Achei que ela ia ficar transparente, mas não ficou, não. Perfeita, eu vou usar ela com tênis branco, vou usar assim, com um topzinho. Olha que gracinho top. Então, esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá um joinha, compartilha e se inscreve no canal e ative as notificações. Toda segunda, terça e quinta, um novo vídeo por aqui. Um super beijo, até o próximo vídeo.